E aí, salve galera, beleza? O brasileiro é foda, vou morrer hoje. De um jeito ou de outro, é a única certeza que a gente tem na vida, que a gente vai dessa pra melhor ou pior. E aí, o que vocês estão fazendo aqui hoje? Nada, matando trabalho. É, maravilha, hein? O chefe que ia arranjar meu visto hoje, vim pra cá. Tomara que ele não veja o vídeo, não, né? Não dá pra ninguém se fizer. Beleza? Na hora de botar lá no Facebook, só corta essa parte aí. Tudo bem. Hoje é sábado, hoje é domingo. Não, hoje é domingo. Tamo na boa, não tem ninguém, tá matando trabalho. É isso aí, galera. Vocês querem deixar algum recado, só por precaução, antes da gente ir, se alguma coisa der errado? Meu irmão, se eu morrer, ele pode ficar com o Xbox. Pô, e eu, velho? E eu? Fico com o quê? Um abraço. Se eu morrer, você morreu também. Claro que não, velho. Se eu tiver que usar você como para-choque, eu vou usar, né? Nada pessoal, só negócio, beleza? Vamos nessa? É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente tá lá em cima, é isso aí.
volta. Ah, moleque! De volta! De volta pra terra. Caralho! Aí, moleque, bate aqui, mandou bem. Beleza, velho, mandou.